Paz, meus irmãos, uma boa noite, grande prazer estar aqui mais uma vez com você, podendo compartilhar uma palavra. Já cantamos alguns louvores e agora vamos entrar naquela parte que edifica a nossa alma, edifica o nosso corpo. Já glorificamos a Deus e agora vamos ouvir a voz de Deus. Quero convidar você a abrir a sua Bíblia no livro de Romanos. Romanos capítulo 8, nós vamos ler do versículo 26 ao versículo 28, Romanos 8, 26 a 28. Diz assim o texto: também o Espírito semelhantemente nos assiste em nossa fraqueza, porque não sabemos orar como convém, mas o mesmo Espírito intercede por nós sobremaneira, com gemidos inexprimíveis. E aquele que sonda os corações e sabe qual é a mente do Espírito, porque segundo a vontade de Deus é que intercede pelos santos, sabemos que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o seu propósito. Convido você, junto comigo, ler o versículo 28 mais uma vez, que diz assim: sabemos que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o seu propósito. Gostaria de orar junto com você para começarmos aqui a compartilhar uns com os outros essa mensagem e que Deus possa falar aos nossos corações nessa noite. Oremos. Amado Deus, Santo e Poderoso Pai, Deus grande, Deus digno de adoração, de ser louvado, aqui estamos, ó Deus, mais um sábado, mais uma semana na Tua presença, e queremos Te pedir, ó Deus, mais uma vez, fala aos nossos corações através desta palavra, Deus, que cada irmão, ó Deus, cada irmã, cada jovem que está aí na sua casa, nesta hora, ouvindo a minha voz e que vai receber essa palavra, possa ser visitado pelo Teu Espírito e ali reanimado, ó Deus, e renovado pela Tua palavra, Senhor. Quanto a mim, me coloco aqui nas Tuas mãos para que o Teu Espírito venha me usar, ó Deus, para ser boca aos ouvidos de cada pessoa que vai ser alcançada por esta mensagem. Assim eu oro no nome santo de Jesus. Amém e amém. Bem, meus amados irmãos, aqui estamos. E mais uma vez eu espero poder abençoar a sua vida, compartilhar com você essa mensagem, mesmo que aqui distante de você, mas o mesmo Espírito que está aqui, está aí na sua casa. E eu creio que Ele há de falar ao seu coração. Bem, após termos lido o texto, o trecho de Romanos 8, dos versículos 26 a 28, o que eu quero falar com você aqui nesta noite não é uma hipótese. O assunto que eu quero aqui compartilhar, falar junto com você e debruçar sobre o meditar da palavra não deve ser tratado como uma mera possibilidade, digamos assim. Como eu disse, não é uma hipótese. Uma das definições que se dá à palavra hipótese é que hipótese é a suposição de algo que pode ou não acontecer ou ser verdadeiro. Popularmente dizendo, a palavra hipótese, ela é utilizada como sinônimo de especulação, como chance ou possibilidade de que algo venha acontecer. Ou seja, essa palavra, ela remete e fala a algo que não é preciso. Mas o que eu estou aqui hoje querendo falar e compartilhar com você nesta noite não é hipótese, não é uma especulação, mas sim uma realidade na tua vida. Não é
algo que podemos achar que não é real. Pelo contrário, eu afirmo, é realidade na tua vida. O tema da mensagem de hoje é assistidos por Deus. E o texto de Romanos 8, meu amado irmão, de maneira resumida, fala que eu e você somos assistidos pelo Espírito Santo de Deus. Esse texto, como eu disse, ele não fala de uma hipótese ou de uma especulação na sua vida, não. Ela fala, esse texto fala de uma realidade, fala de algo concreto, que eu e você, de fato, de maneira real e convicta e concreta, somos assistidos pelo Espírito Santo de Deus. Aqueles que são filhos de Deus, aqueles que são, que receberam a boa palavra e que hoje reconhecem Cristo como Senhor e Salvador das suas vidas, essas pessoas, elas não devem pensar de maneira especulativa de que Deus as tem assistido. Elas devem ter a certeza na sua mente, elas devem ter a certeza no seu coração, de maneira firme, que a todo momento, a todo instante, a cada passo que damos, a cada minuto que se passa, segundo, somos assistidos por Deus, tendo o Espírito Santo aqui, nesta terra, a todo instante ao nosso lado, meu amado irmão. Então, uma vez que você é filho de Deus, e eu creio que você é, que você já confessou o Cristo como Senhor e Salvador da sua vida, você precisa entender que a sua vida, ela não está solta ou abandonada como uma pena que o vento sopra e leva essa pena aonde quer que o vento queira levar. Não, a sua vida não está ao léu, a sua vida não está de maneira comparativa com essa pena, não. A sua vida, meu amado irmão, a sua vida, ela está nas mãos de um Deus poderoso. A sua vida, ela não está pura e simplesmente ali à mercê de que fatos venham acontecer de maneira autônoma ou que tais fatos vão acontecendo por uma simples sucessão de fatos. Não, meu amado irmão, isso não é verdade. A minha e a sua vida, a nossa vida, está nas mãos daquele que está sentado num trono de glória nesse exato momento. A nossa vida está nas mãos daquele que reina de forma grandiosa, de forma soberana, na mão daquele que tem o domínio e o controle sobre todos os eventos do mundo, mas também da nossa vida. Portanto, saiba que você não está sozinho, você está nesse exato momento em que está, você está aqui ouvindo a minha voz e que estamos compartilhando essa mensagem, nós estamos sendo assistidos por Deus. Então, diante disso, eu quero dizer para você que a sua vida aqui nessa terra, ela tem um propósito a ser cumprido, um propósito que já foi estabelecido por Deus. Então, diante dessa razão, eu quero dizer para você que não existe o acaso na tua vida, não existe o azar na sua vida, não existe, como aquelas pessoas lá do mundo falam, o chamado e o famoso olho gordo. Você não precisa temer quando chega lá a bendita sexta-feira 13, você não precisa temer, sabe por quê, meu amado irmão? Porque você é assistido por esse Deus. Você é assistido por esse Deus, e aí, diante disso, nós podemos dizer que não cai nenhum fio da nossa cabeça, não cai uma folha da árvore, se Deus não permitir. O texto de Romanos 8 fala para mim e para você deste projeto de Deus em nos assistir e de nos conduzir. O versículo 26 diz: também o Espírito, semelhantemente, nos assiste em nossa fraqueza, porque não sabemos orar como convém, mas o mesmo Espírito intercede por nós. Estamos aqui, meus amados irmãos, diante da primeira prova de que somos assistidos por Deus. Encontramos aqui uma dessas assistências prestadas por Deus a nós. Nos dias de hoje, nós encontramos muitas pessoas defendendo a falsa ideia de que você é um vencedor. Nós temos aí vários livros que dizem que nós somos fortes e que há dentro de nós uma força que precisa ser despertada.
aonde nós somos seres invencíveis, aonde ali se falam que as suas vitórias dependem de você olhar para o seu interior e despertar o gigante que há dentro de você. Mas se nós olharmos para a Bíblia, nós vamos encontrar ela falando completamente o oposto disso. Nós vamos ver que a Bíblia diz que nós somos fracos. A Bíblia diz que nós somos fracos, mas nós somos vencedores, não porque somos fortes, mas nós somos vencedores porque Cristo venceu primeiro. E através dele, através da obra maravilhosa de Cristo, nós fomos alcançados e nós recebemos esse fortalecimento diário. Mas nós somos fracos, meus amados irmãos, isso é preciso entender. Nós somos fracos nas nossas áreas espirituais, pois nós temos fraquezas espirituais, nós temos fraquezas morais, nós temos fraquezas emocionais, ou seja, nós somos fracos. Quantas vezes você já se prostrou, dobrou o seu joelho diante de Deus e ali você falou de maneira tão sincera, com lágrimas nos olhos, que não ia cometer um erro ou que nunca mais ia cair naquele pecado, e aí, de repente, você se pega cometendo exatamente aquilo que você falou que não ia fazer? Quantos já não passaram por essa situação? Sabe por que que isso acontece? Não é porque faltou sinceridade nas suas palavras para você falar com Deus, não é isso. Isso aconteceu porque você é fraco, porque somos fracos. Mas graças a Deus que nós temos um Deus de amor, meu amado irmão. Um Deus que olha para mim e para você com zelo. Está escrito lá que o bem que eu quero fazer, esse eu não faço, mas o mal que eu quero fazer, esse eu faço. Isso aqui prova as fraquezas que nós temos, mas há algo, como eu disse, extremamente maravilhoso por trás dessa nossa fraqueza. Mesmo eu e você sendo fraco, inconstante, Deus não nos rejeita. Pelo contrário, Ele cuida de nós e ainda deixou o Espírito Santo para nos assistir na nossa fraqueza. O versículo 28 diz: também o Espírito semelhantemente nos assiste na nossa fraqueza. Então entenda que esse assistir que está escrito aí no versículo 26, esse assistir aqui, meu amado irmão, não representa e fala que o Espírito Santo apenas nos observa. Esse assistir aqui fala de assistência, de prestar socorro, ou seja, o Espírito Santo, ele está aí ao teu lado e ele olha para a tua vida, ele vê o fardo que você está levando e ele vê que talvez seja pesado demais e que você já está fraco, e por essa razão ele se coloca ali junto de você. Ele não está aí ao seu lado apenas como um mero espectador, não. Ele se coloca aí de maneira particular como um auxiliar seu no momento da fraqueza. E diante disso nós podemos afirmar e dizer sim, somos assistidos por Deus, por um Deus maravilhoso. E por Deus ser tão sábio e zeloso para comigo e com você, Ele então deixou o Espírito Santo para interceder por nós. O Espírito Santo, ele está aqui na terra e neste exato momento ele está aí assistindo, vendo qual é a tua real necessidade, para ver o que eu e você estamos precisando. Algum tempo atrás eu falei aqui da vida de José, quando ele estava lá preso e ele pede para que o copeiro lembrasse dele, e ali naquela oportunidade nós falamos que exatamente no momento em que aprouve a Deus, ele saiu daquela cadeia. Ele saiu daquela prisão, ou seja, a todo instante Deus assistia José e sabia o momento exato para que ele viesse sair dali e poder contemplar a grandiosidade da obra de Deus na vida daquele homem. Mas ainda dentro do versículo 26, eu quero aqui destacar uma palavra, a palavra sobremaneira, aonde diz: porque não sabemos orar como convém, mas o mesmo Espírito intercede por nós sobremaneira, com gemidos inexprimíveis. O que esse texto, meu amado irmão, está querendo mostrar para nós é que Deus nos assiste,
Mas Ele nos assiste num nível muito mais elevado do que nós podemos imaginar. Deus nos ama tanto, Ele tem tanto zelo e amor para conosco, Ele se preocupa tanto com a nossa vida que dentro da Santíssima Trindade, do Pai, do Filho e do Espírito Santo, Ele coloca dois desses seres para interceder por nós. O primeiro é Jesus Cristo. E Jesus Cristo ali está como o papel do nosso intercessor legal. Ele é o justo advogado, Ele é aquele que vive para interceder por mim e por você. E aí todas as vezes que chega ali diante do tribunal de Deus uma acusação sobre a nossa vida, é como se Jesus, o nosso advogado, se levantasse, virasse para o Pai e falasse: Pai, por esse pecado eu já morri na cruz. Pai, essa acusação que está sendo apresentada contra esse meu filho, não tem mais nada a ser paga, porque eu já paguei essa dívida. Portanto, saiba que Jesus Cristo é o nosso intercessor legal e diário diante de Deus Pai. Mas há um segundo intercessor, e este nós chamamos de Espírito Santo. Esse é o nosso intercessor existencial. Sabe como que o Espírito Santo faz isso, meu amado irmão? Sabe como que Ele intercede por nós? O próprio versículo 26 responde. E a primeira resposta que podemos dar é que o Espírito Santo faz isso de maneira intensa. Ele intercede por nós como aquela palavra que eu queria destacar, sobremaneira. Podemos ler esse trecho e ler essa palavra sobremaneira, entendendo que esta palavra, ela tem a mesma ênfase lá de João 3,16, quando diz: porque Deus amou o mundo de tal maneira. Esse sobremaneira tem essa mesma ênfase. O Espírito Santo, então, ele não emprega apenas parte da sua força, não. O Espírito Santo, ele emprega todas as suas forças, todo o seu amor, ele emprega todos os seus atributos no momento em que ele intercede por mim e por você. Em outras palavras, nós podemos dizer que ele nunca intercede pela nossa vida como se ele estivesse fazendo ali uma tarefa qualquer. A terceira resposta, ou melhor, a segunda resposta que podemos dar como o Espírito Santo intercede por nós, é que ele faz isso de maneira eficaz. Versículo 27: e aquele que sonda os corações sabe qual é a mente do Espírito, porque segundo a vontade de Deus é que ele intercede pelos santos. Por ele interceder, meu amado irmão, o Espírito Santo, por ele interceder segundo a vontade de Deus, nós podemos dizer que o Espírito Santo nunca desperdiçou uma oração ou uma intercessão em favor da sua vida diante de Deus. O Espírito Santo nunca vai ao Pai interceder por algo que você não precisa, como, por exemplo: ah, Deus, me dá um carro. Mas Deus não vai te dar um carro se você ainda não tem nem a carteira de motorista. Então, fazendo essa analogia para você poder entender um pouco o que eu estou dizendo. Então, Ele sempre vai pedir por aquilo que de fato você precisa. E aí chegamos ao versículo 28, e aqui já estamos caminhando ao final. E aqui nós chegamos a uma parte maravilhosa, aonde diz: sabemos que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. O versículo 28 diz: sabemos. Ele inicia dizendo: sabemos. Não está escrito ali: cogitamos. Não está escrito ali: imaginamos. Não está escrito ali: conjecturamos. Não, o que está escrito ali é: sabemos, ou seja, é certo. Paulo ali, meu amado irmão, está descrevendo, escrevendo isso e falando a mim e a você de forma exata e convicta. Ele diz: sabemos. Ele diz: é certeza, não é uma hipótese. Paulo aqui, ele não emprega uma fala hipotética, ele não emprega ali uma fala de suposição, não. Ele fala de maneira convicta e certa. Ele diz: sabemos que todas as coisas.
E note que ele não se refere apenas a algumas coisas. Paulo ali fala de maneira geral e ele deixa claro, todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Talvez Paulo já deixou isso aqui escrito para que eu e você não possamos ter nenhuma margem de argumentar a Deus quando algo pesado demais na nossa vida acontece e dizer, Deus, isso aqui não pode cooperar para o meu bem. Mas aí Paulo, para que eu e você não cometemos esse erro, ele diz, sabemos que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. E sabe por quê, meu amado irmão? Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Porque quem está conduzindo a minha e a sua vida é Deus. É Deus quem está conduzindo a minha e a sua vida. A nossa vida não está como aquela pena que eu falei e citei aqui ao início. Entenda que você é um servo de Deus, um servo de um Deus que é soberano, um servo de um Deus que é poderoso, que tem a sabedoria plena, um Deus que tem o controle sobre todos os eventos. E por isso, nessa noite, eu quero te dizer, confie nele, deposite nele todas as suas necessidades, tudo aquilo que você tem carecido, clame, ore, porque nós temos um intercessor aí ao nosso lado, que vai levar as nossas petições diante de Deus. E certamente Deus há de ouvir o nosso clamor e a nossa oração e nos direcionar a caminhar segundo o propósito e o plano perfeito que Ele já estabeleceu para a minha e para a sua vida. Que Deus possa abençoar a sua vida e que hoje, aqui nessa noite, você tenha aí na sua mente a firme certeza, como Paulo disse, sabemos que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Eu gostaria de orar com você nesta hora, colocando a nossa vida debaixo da mão desse Deus poderoso, que tem cuidado de nós até aqui e que Ele possa estar nos direcionando. Oremos. Amado Deus, Santo e Poderoso Pai, te damos graças, ó Deus, por esta noite, por esse momento do meditar da Tua Palavra. E aqui te pedimos, ó Deus, esteja sobre as nossas vidas, nos guardando, nos protegendo, que estejamos, ó Deus, com o nosso coração de maneira segura, ó Deus, firmes, que nós temos um Deus que vive, que reina num trono poderoso e que tem ainda nos dias de hoje o controle de todas as coisas. Que isso que estamos vivendo hoje não saiu do teu controle e o Senhor está ali tendo que improvisar, não. O Senhor tem de maneira plena, de maneira muito sábia, o controle sobre tudo isso que estamos vivendo. Mas eu quero aqui, ó Deus, orar por esses irmãos que estão ouvindo essa mensagem e me incluir também pedindo, ó Deus, que o nosso coração tenha essa certeza firme e que nós não venhamos a nos abalar e esmorecer, ó Pai, diante das circunstâncias que nos cercam. Assim eu oro pedindo e crendo que o Senhor está ouvindo a nossa oração. No nome santo de Jesus, amém e amém. Meu amado irmão, fico aqui e deixo o meu abraço a você, que você tenha um excelente final de semana, que você esteja aí na sua casa, mesmo impedido de sair, mas tendo a comunhão abundante do Espírito Santo sobre a tua vida, mesmo aí na sua casa, independente de estar aqui na igreja. Mas eu creio que estamos sendo alimentados por essas mensagens que os nossos pastores têm divulgado e falado aos nossos corações. Deixo aqui o meu abraço, fique com Deus e até a próxima.